Olá a todos vocês que estão acompanhando a programação da TV Câmara, aqui pelo canal 4 da NET e também pelo portal www.riopreto.sp.leg.br. Obrigado pela sua audiência. Este é o Câmara Cidadania, que toda semana traz um tema diferente, sempre abordando os direitos e deveres do cidadão, com a presença de profissionais do direito para esclarecer sobre diversos assuntos referentes ao tema. Dentro do programa também, nós temos algumas participações externas de cidadãos que farão perguntas referentes ao assunto do dia. Hoje temos o prazer de receber em nossos estúdios o Dr. Carlos Martinelli, advogado, especialista em direito previdenciário, que vai conversar conosco sobre aposentadorias. Obrigado por aceitar o nosso convite, doutor. Eu já vou direto à primeira pergunta. O que é aposentadoria? Bem, Hamilton, a aposentadoria é uma remuneração que todo segurado, aquela pessoa filiada a um dos regimes de previdência, tem direito após o preenchimento de alguns requisitos. Tá? Esses requisitos estão especificados nas leis de regência, tanto é que existe o regime geral, que é o INSS, e os regimes próprios de previdência. No caso aqui, especificamente de Rio Preto, a Rio Preto Prev. Tá? Toda vez que você preenche esses requisitos que previamente estabelecidos, você tem direito a uma remuneração, tá? Seja por idade, seja por tempo de contribuição, tá? Então, isso é aposentadoria. E quem tem direito à aposentadoria? Então, como já tinha dito, a pessoa ela tem que ser filiada a um regime de previdência, tá? Então, todo mundo filiado, depois de preenchido alguns requisitos, carência. O que é a carência? Carência é o período mínimo que você tem que estar vinculado. Tá? No caso, vamos dizer, no caso mais comum, aposentadoria por tempo de contribuição. Você tem que ter uma carência de 180 contribuições no regime geral de previdência. Tá? E, no caso, tem um requisito específico, que seria 35 anos de contribuição para o homem, 30 para a mulher, mas a carência sua é, no mínimo, 180 contribuições. Tá? Para você ter direito à aposentadoria. Além da carência, você tem que ter a qualidade de segurado. O que é a qualidade? Qualidade é você estar vinculado a esse regime ou, em regra, ter deixado de contribuir para esse regime há menos de 12 meses. Tá? Além da carência e da qualidade, tem o requisito específico. No caso, como a gente tinha falado agora, da aposentadoria por tempo de contribuição, é o tempo de contribuição, a quantidade mínima de contribuição. Para o homem, 35 anos, e para a mulher, 30 anos. Isso para a aposentadoria integral. No caso da aposentadoria por idade, tá, o requisito específico é 65 anos para o homem e 60 anos para a mulher. E na aposentadoria por invalidez, você tem que ter o requisito de invalidez, você tem que estar inválido, inapto para o trabalho. Certo. Eu gostaria de saber o seguinte, doutor. Autônomo, aquele que tem aquele carnezinho... Carnê de recolhimento. De recolhimento. Mesmo procedimento? Todos. Essa é uma regra geral. Tá? Tanto para o empregado, como para o trabalhador contribuinte individual, o facultativo. O que é um facultativo? Facultativo é aquele um que não está vinculado a nenhum tipo de exercício de atividade laborativa. O estudante, a partir dos 16 anos, pode começar a contribuir. A dona de casa pode estar contribuindo. O desempregado pode estar contribuindo. Tudo como facultativo. É uma faculdade que a lei lhe dá para quê? Para ficar com qualidade de segurado. Se de repente eu me machuco, ou venho a preencher a idade, ou o tempo de serviço, eu tenho que ter, tá ostentando pelo menos a carência e a qualidade de segurado. E é por isso que às vezes as pessoas se preocupam no registro em carteira também para ter essa seguridade, é verdade? Sim, o trabalhador, o empregado, começou a trabalhar, como teve o vínculo, o registro na carteira de trabalho, ele já é um segurado. Ok, então. Doutor, nós vamos para a primeira participação nas ruas, vamos lá? Como eu faço para pedir aposentadoria? Para solicitar a sua aposentadoria junto ao INSS, primeiramente a senhora tem que agendar o serviço, tá? Pode ser agendado pelo telefone 135 ou através do portal do INSS na internet,
no site www.mpas.gov.br. Feito esse agendamento, será designada uma data e um horário para a senhora comparecer numa das agências. Aqui em Rio Preto nós temos duas, uma localizada na Avenida Badiba City, outra na Delegado. Chegando lá, a senhora deve portar os documentos pessoais, RG e CPF, um comprovante de endereço, além da carteira de trabalho, os carnês de recolhimento e outros documentos que a senhora possua. Tá? E vai variar esses documentos de acordo com o tipo de aposentadoria que a senhora for pedir. Tá? Se for uma aposentadoria por tempo de serviço, a senhora tem que levar todos os comprovantes para comprovar o tempo. A aposentadoria por idade, a senhora tem que ter no mínimo 15 anos e 60 anos de idade. Lembrando que para o homem é 65. Doutor Carlos, como eu posso fazer o cálculo da minha aposentadoria? O cálculo da sua aposentadoria, o INSS ele não faz mais isso nas agências. Tá? Esse serviço é disponibilizado através da internet, no portal do INSS, que já foi mencionado. Vai ter dois ícones específicos. Um para fazer a simulação do tempo de serviço e o outro para o valor do benefício. Então, vai variar de acordo com o tipo de benefício e o teu tempo de serviço. Quer dizer que qualquer um pode fazer a simulação, então? Qualquer um. Só que, infelizmente, o sistema não ajuda você a fazer isso. Então, é por isso que é bom procurar um profissional. Procurar no próprio INSS. Ou um profissional do direito. Na autarquia, lá na agência, ele vai te orientar como que você pode preencher, mas ele não vai preencher. Tá. Então, ele não vai estar do teu lado te ajudando. Um profissional, desde que você leve toda a documentação necessária, ele vai te fazer esse cálculo, tanto do tempo e do valor. Que seria, isso é muito importante para escolher a melhor época para você aposentar. Ah, tem também a época. Sim. Depende de quê, doutor? Então, depende. Na aposentadoria por tempo de contribuição, de repente, por 2 a 3 meses, você tem um aumento de até 20% no valor do teu benefício. É o caso, atualmente, da aposentadoria proporcional. Você pode ter, um exemplo, uma aposentadoria proporcional com 34 anos e 8 meses. Você vai receber 70% do valor que você teria. Compensa? Então, compensa você esperar mais 4 meses e receber 100% desse valor. Entendi. Entendeu? Só nesse caso que a gente acabou de mencionar, é um aumento de 30%. Tá certo. Significativo. Então. Bem... Doutor, nós vamos para mais uma participação nas ruas. Doutor Carlos, queria saber do senhor como funciona a aposentadoria por idade. A aposentadoria para o motorista, que é o caso do senhor, por idade, ele não tem nenhuma diferença. Para o homem é 65 anos, só que o senhor vai ter que ter no mínimo 15 anos ou 180 contribuições. Tá? Então, o senhor vai direto ao INSS, agendando através do 135 ou através do site, e lá um funcionário vai te orientar quais as documentações, quais os carnês, a carteira de trabalho, tudo aquilo que o senhor precisa para se aposentar. Tudo bem? Mas em regra é com 65 anos para o homem e 60 anos para a mulher. Como é e como funciona a aposentadoria especial? Aposentadoria especial, ela tem 3 tipos de aposentadoria especial, mas em regra, a aposentadoria especial, na verdade, ela é uma aposentadoria por tempo de contribuição com uma redução nesse tempo de redução, de contribuição, por causa da exposição do trabalhador aos agentes nocivos. Tá? Ela pode ser com 15 anos de contribuição para aquelas pessoas que geralmente estão expostas a muito risco. Um caso mais frequente no Brasil é o mineiro. Mineiro de frente de trabalho, ou com 20 anos de tempo de contribuição para aquelas pessoas que têm uma exposição a menos agentes do que o mineiro, que seria aquele que está exposto à umidade, a explosivo, fungos, bactérias, mas ele também trabalha em um terreno muito úmido. Nesse caso, no Brasil, a aposentadoria mais conhecida é do minerador, não da frente de trabalho, mas aquele um que pega, recolhe o mineral e leva até a superfície. Tá? Esse é o exemplo mais clássico. E a aposentadoria especial mais comum é a de 25 anos, onde você está exposto aos outros agentes
Tá? Então, não é uma combinação de agentes, como nos outros dois casos, mas só há um tipo de agente, que pode ser físico, que no caso o mais conhecido é o ruído, tem o químico, que o mais conhecido é o hidrocarboneto, no caso do frentista que a gente tem, e os agentes biológicos. Quase todos os agentes de saúde estão expostos a vírus, bactérias, fungos. Então, isso te dá um direito a uma aposentadoria integral com 15, 20 ou 25 anos de serviço. Então, é uma aposentadoria por tempo de serviço com esse tempo reduzido. Por isso que ela é especial. Especial. Me surgiu uma dúvida. E se a pessoa trabalha um determinado período da sua vida com riscos e depois passa a exercer uma outra função, um outro segmento que não tenha riscos? Como que se conta esse tempo? A lei, ela prevê a possibilidade de você transformar esse tempo exercido sobre atividade de risco, ou como a gente chama, exposto a um agente nocivo, em um tempo de serviço comum. Tá? Então, depende do tipo de trabalho que a pessoa realizou. Então, o mais comum, vamos dar um exemplo, de um frentista, tá? Que trabalha 10 anos num posto de combustível e depois vai para outro tipo de atividade. Então, esses 10 anos, ele tem o direito de ver aumentado em 40%. Tá? Então, pega esses 10 anos, transforma ele em 14, ou seja, 40% a mais, 4 anos, e leva esse tempo para outra atividade dele. Isso dentro do INSS. Tá? Então, esses 10 anos de frentista rende 4 anos a mais. Ok. Agora nós faremos um pequeno intervalo e voltamos logo com o Câmara Cidadania. Até já. Estamos de volta com o Câmara Cidadania, aqui pela TV Câmara, canal 4 da NET. Hoje com a presença do Dr. Carlos Martinelli, advogado especialista em direito previdenciário. Ele está respondendo perguntas sobre aposentadorias. Doutor, como que eu posso saber se eu tenho direito à revisão na aposentadoria? A revisão nas aposentadorias, ela se dá em dois casos. Um que é um erro de cálculo, tá? E o outro é um erro na contagem do seu tempo de serviço. Tá? Então, quando existe um erro de cálculo, a gente tem que ver o que é que está acontecendo. Se o INSS considerou, ou melhor, não considerou todas as suas contribuições, ou usou uma metodologia, a forma de apurar, diferente daquilo que a lei manda. Tá? Isso já aconteceu no direito brasileiro duas vezes que eu me lembro mais recentemente. Um que ficou muito conhecido foi em fevereiro de 94, com a aplicação do índice do IRSM. Somente em 2000 o INSS aceitou essa revisão. Tá? Só que muitas vezes o INSS contesta isso. Então, por isso seria bom, antes de pedir a sua revisão, ver se o cálculo do seu benefício está correto ou não, com todas as contribuições. O outro tipo de revisão é quando falta algum tempo de serviço. Nós veremos que o tempo de contribuição para o homem é de 35 anos para a aposentadoria integral e a aposentadoria proporcional começa com 30. Tá? Então, se de repente falta um ano do seu tempo, o INSS não vai te dar uma aposentadoria integral, 100%. Ele vai te dar uma aposentadoria proporcional, que varia de 70% até 94%. Então, essas são as duas hipóteses de revisão. Apurada a revisão, a pessoa tem que se dirigir pessoalmente ao INSS e fazer a reclamação. Fazer por escrito uma reclamação que está errado. Se o INSS não corrigir o erro, tem que se procurar o judiciário. Ok, doutor. E como que se pode dar entrada no pedido de revisão
pelo Juizado Especial Previdenciário. No juizado, nós temos um aqui em São José do Rio Preto, necessariamente a gente precisa ir primeiramente no INSS, fazer essa reclamação por escrito. Se o servidor não acatar o seu pedido, você deve fazer uma reclamação na ouvidoria, através do 135, anotar o número dessa reclamação e se dirigir ao juizado, de posse de RG, CPF, comprovante de endereço, a sua carta de concessão do benefício, no caso de revisão por causa do erro do cálculo, tá? Se tiver faltando algum tempo de serviço, levar os documentos que provem esse tempo de serviço que não foi computado pelo INSS. Tá? Lembrando que no juizado, que funciona atrás da Receita Federal, é obrigatório o pedido administrativo. Então, primeiramente, tem que se dirigir ao INSS, fazer a reclamação, a solicitação, para após procurar o judiciário. Ok. Doutor, nós vamos para as ruas novamente. Vamos lá? Eu queria saber como se dá a aposentadoria por invalidez. A aposentadoria por invalidez, ela é cabida quando a pessoa sofre algum acidente ou alguma doença que torne essa pessoa inapta ao trabalho. Tá? Para a aposentadoria por invalidez, essa inaptidão para o trabalho, ela tem que ser total, total e permanente, ou seja, para toda e qualquer atividade. No judiciário, há um abrandamento para essa totalidade da impossibilidade de trabalhar. Tá? Então, dependendo da idade do senhor, os juízes consideram que o senhor está inapto para o trabalho, mas desde que constate a existência de alguma doença ou de algum mal incapacitante. Tá? Existe uma carência mínima que seja de 12 contribuições, ou seja, o senhor tem que estar trabalhando há no mínimo 12 meses ininterruptos. Se o senhor chegou a perder essa qualidade de segurado, o senhor retornar ao serviço, o senhor pode pedir esse benefício após o pagamento de 4 contribuições ou 4 meses de serviço. Lembrando que o INSS funciona como um seguro de automóvel. Não adianta o senhor estar inválido, estar doente e começar a pagar o INSS para solicitar o benefício. O senhor tem que estar pagando antes de ficar impossibilitado. Eu acho que muito telespectador tem essa dúvida. Quanto tempo se leva para uma concessão de aposentadoria, doutor? Por incrível que pareça, existem aposentadorias que são concedidas em menos de 30 minutos. Só que isso aí é exceção. A pessoa tem que ter um cadastro no INSS impecável. Desde o primeiro registro até o último, não pode ter nenhuma falha. Mas, em média, um pedido administrativo, ele pode demorar até 45 dias após a complementação da entrega da documentação. Então, o senhor vai ser atendido. Se ficou faltando algum documento, eles vão te dar um prazo de até 30 dias para o senhor entregar essa documentação que falta. Da entrega de toda a documentação, a lei prevê que o INSS tem 45 dias para a concessão do benefício. Se você não conseguiu o benefício na esfera administrativa, temos que ir para o judiciário. Aí é que começa a via crucis. Hoje, no judiciário, até mesmo no juizado aqui federal, está demorando mais ou menos de um ano a um ano e meio para ter uma decisão de primeira instância. Há casos que é mais rápido, que demore 5, 6 meses, mas há casos que demorem mais tempo. Tá, isso para decisão em primeiro grau. Foi para o tribunal, infelizmente, você vai esperar no mínimo 2 anos. Ok, doutor. Nós vamos voltar para as ruas. Tem mais uma pergunta para o senhor. Doutor Carlos, como é feito o cálculo da aposentadoria por tempo de contribuição? Aposentadoria por tempo de serviço proporcional, ela é um pouquinho complicado para explicar para o senhor. Porque ela existe uma... Hoje, atualmente, ela não existe mais. Tá? Então, para aquelas pessoas que até 98, até no, dezembro de 98 tinham, para o homem, 30 anos ou mais de serviço, ou para a mulher, 25 anos ou mais, o cálculo é de uma forma. Quem veio a complementar os requisitos para a obtenção do benefício após dezembro de 98, existe um novo cálculo. Tá? Então, eu vou explicar primeiro
para aqueles que já tinham direito adquirido em dezembro de 98, e após eu explico, tento explicar para aqueles que conseguiram completar os requisitos após 98, após dezembro de 98. Até dezembro de 98, o cálculo de todo e qualquer benefício era somando-se as últimas 36 contribuições dentro de um prazo de 48 meses. Tá? Então, feito essa soma, iria se apurar a quantidade de anos que o senhor tinha contribuído. A aposentadoria proporcional, ela parte do mínimo de 30 anos e vai até 34. Com 35 anos já é uma aposentadoria integral. Tá? Então, até 98, se o senhor tivesse 30 anos, o senhor ia receber 70% da sua média. Em cima desse valor, ia ser acrescido 6% a cada ano ou a cada 12 contribuições que o senhor tivesse vertido para os cofres públicos. Ou seja, com 30 anos, o senhor iria receber 70% da média, com 31, o senhor iria receber 76%, 32, 82% e assim diante até chegar a 94%. Tudo bem? Agora vamos para a parte mais complicada. Para quem irá receber a aposentadoria proporcional após dezembro de 98, antes de apurar esse tempo, 30, 31, 32, 33, 34 anos, nós precisamos ver muito bem se é preferível ver essa aposentadoria proporcional ou integral. Tá? No caso, a sistemática mudou. Nós não usamos mais as últimas 36 contribuições. Iremos usar todas as contribuições existentes de julho de 94 até um mês antes do senhor pedir a aposentadoria. Então, vamos supor que o senhor completou o requisito 30 anos em janeiro de 99, um mês após a entrada em vigor da nova lei. Pegar-se-á todas as contribuições do senhor de julho de 94 até dezembro de 98, excluirá 20% das menores e teremos uma média. Tá? Em cima dessa média, a gente vai usar o coeficiente, que coeficiente é um número correspondente aos anos que o senhor trabalhou. Tá? Só que antes disso, antes da gente fazer essa conta, nós precisaremos verificar se o senhor cumpriu os requisitos para a obtenção da aposentadoria proporcional, que primeiramente é a idade. Tá? Então, se o senhor não tiver 53 anos até dezembro de 98, o senhor não tem direito à aposentadoria proporcional. Primeiro, o senhor tem que ter os 53 anos. Sem ter os 53 anos, o senhor não teria direito. Passado esse passo, a gente tem que ver o pedágio. O que é o pedágio? Como houve a extinção da aposentadoria em dezembro de 98, o governo deixou para aquelas pessoas que já estavam vinculadas o direito de você se aposentar proporcional. Só que houve um acréscimo, um aumento de 40% nesse tempo mínimo que o senhor teria que contribuir. No exemplo que a gente deu, o senhor não teria prejuízo nenhum, porque estaria faltando um mês. Então, 40% de um mês vai dar 12 dias. Entendeu? Então, provavelmente o senhor vai ter cumprido esses 12 dias. Tá? Mas se a gente pegar um outro caso, uma pessoa que até dezembro de 98 tenha contribuído, um homem, igual o senhor, por 25 anos, ele está faltando 5 anos ainda para se aposentar. Então, o pedágio dele seria de 40% desses 5 anos, que daria 2 anos. Então, em vez da pessoa esperar mais 5 anos, ela terá que esperar mais 7 anos. Tudo bem, o senhor já cumpriu os 32 anos, o senhor tem direito a sua aposentadoria proporcional. O senhor acha que o senhor vai chegar lá no INSS e vai receber o 80%, 82%. Errado. Primeiro, a aposentadoria proporcional, ela teve uma complicação. O senhor vai contar 70% a partir do período que o senhor completou o pedágio. Então, é 70% não com 30 anos como na regra anterior, mas a partir dos 32 anos. Então, se o senhor tiver 32 anos, o senhor vai receber 70%. O senhor ia receber 75% com 33. Aqui, nós aumentamos 5% a cada ano contribuído, ou a cada 12 contribuições. Pela lei antiga, era 6%.
Então, nessa nova, é 5%. É o outro agravante. Então, no caso do senhor, se o senhor trabalhar mais 3 anos, nesse caso que a gente citou aqui como exemplo, o senhor já teria direito a 100%. Só que não é 100% do valor que o senhor contribuiu. É 100% da média aplicada ao fator previdenciário. É uma outra agravante que vai ficar para uma outra oportunidade. Não explicaremos isso agora. Tudo bem? O senhor falou, doutor, numa data, 1994, que foi justamente a época que o real foi instituído no país. No caso dessas pessoas que têm processos antes de 94, como é que se faria? Os processos anteriores a 94 devem ser calculados de acordo com a lei vigente na época. Tá? Então, nós temos no Brasil uma sucessão de legislações, uma sucessão de leis que mudam o cálculo previdenciário. Tá? Em 99, quando foi criada a Lei 9876, que instituiu essa nova modalidade de cálculo, pegou-se julho de 94 justamente pela estabilidade econômica criada pelo Plano Real. Então, por isso que usa-se julho de 94. Foi uma época que a inflação está um pouco menor. Tá? Se a gente comparar com março de 91, quando teve 85% num único mês, é muita diferença. Tá? Então, a lei nova, quando mudou em 99, até novembro de 99, até o dia 26 de novembro, usava-se os últimos 36 meses dentro de um prazo de 48 meses, ou seja, os últimos 3 anos dentro de 4. Então, 99, 4 anos antes, 95, ou seja, já estava dentro do Plano Real. Então, por isso que não se alargou para mais tarde, para trás. Pegou-se no julho de 94. Tá? Esse foi um critério usado justamente para evitar essas inflações. Ok. Doutor, nós temos muitos telespectadores que, obviamente, são aposentados. Nós falamos até agora do pessoal ativo. O aposentado que se sente lesado pelo que ele recebe da Previdência, ele pode entrar com um processo, seja individual ou coletivo? Sim. Só que, primeiramente, a gente tem que respeitar um prazo de 10 anos. Tá? De julho de 97 para cá, todo segurado tem um prazo de até 10 anos para pedir a revisão no seu benefício. Ah, tá. Passou 10 anos, nem o segurado pode pedir a revisão, nem o INSS, se fez um cálculo a maior, pode pedir a revisão. Tá? Então, primeiramente, obedecer esse prazo de 10 anos. Se você não deu ainda os 10 anos e está achando que seu benefício está defasado, houve algum erro, procure um profissional que ele vai verificar se realmente houve ou não essa defasagem. Lembrando que nós não seguimos mais a quantidade de salário mínimo. Tá? Então, desde 91, não existe aposentadoria com 5 salários, com 4 salários. Essa é, infelizmente, a principal pergunta. Quando eu me aposentei com 4 salários e hoje eu recebo 2. Infelizmente, isso não dá para fazer mais nada. Aliás, eu reclamo de muita gente, né, que se aposentou há muito tempo com tantos salários mínimos que depois diminuiu, né? Todos que aposentaram. Na época da aposentadoria, se você verificar o salário mínimo da época, hoje, pela política econômica, existe essa defasagem. Porque o aumento do salário mínimo é maior do que o aumento para o salário do beneficiário que recebe acima de salário mínimo. Eu queria que o senhor me explicasse em rápidas palavras agora. É um termo até novo que nós estamos vendo aí pela mídia. Desaposentação. A desaposentação nada mais é que a pessoa que aposentou outrora e continuou trabalhando, ou seja, continuou contribuindo para os cofres da autarquia, da Previdência, e a hora que chegar a época que ela para de trabalhar, ou que ela está vendo que ela vai parar de trabalhar, ela vai pedir uma revisão, entre aspas, disso. Na verdade, você vai pedir para trocar o seu benefício. Você vai parar de receber aquele que você estava recebendo para receber um novo benefício. Tá? O cálculo, é bom a gente frisar isso, ele será feito na data que você fizer o pedido, tá? Seja judicialmente ou seja administrativamente. Você foi lá, fez o pedido, então naquela data vai marcar a forma de ser feito o cálculo. Tá? Geralmente, as pessoas que se aposentaram há vários anos,
vem sofrendo uma defasagem por causa desse aumento menor. O governo sempre dá um aumento a menor para os benefícios acima de salário. Tá? Então, muitas vezes, existe essa defasagem. Tudo bem? A desaposentação ainda não é um ponto pacífico. Existe uma grande discussão. Judicialmente, aqui em São José do Rio Preto e no estado de São Paulo, o judiciário está julgando desfavoravelmente aos contribuintes, ou seja, está aceitando a tese do INSS. Para o INSS, você aposentou, você não pode desaposentar, você não pode pedir um segundo benefício. Tá? Só que em Brasília estamos ganhando. Tá? O STJ já está concedendo. Estamos ainda esperando a decisão do Supremo. Infelizmente, já faz mais de 3 anos que não sai a resposta definitiva, se é devida ou não a desaposentação. Tá certo, então. Eu acredito, doutor, que a gente teria muito mais assuntos, não é, sobre previdência, porque aposentadoria, principalmente, não é? Eu acredito que muita gente tem dúvidas, só que o nosso tempo é curto e nós estamos já chegando ao final do nosso programa e esperamos que ele tenha sido de grande valia para você, que acompanha a programação da TV Câmara. Obrigado, Dr. Carlos Martinelli, pela sua participação e pela sua valorosa explanação. Eu agradeço, Hamilton, agradeço a todos que estão nos vendo. Até mais. O Câmara Cidadania volta semana que vem com outro assunto e outro profissional do direito para falar sobre direitos e deveres do cidadão. Mais uma vez, obrigado pela audiência e continue com a programação da TV Câmara, Canal 4. Aqui você também pode assistir a nossa programação pelo site www.riopreto.sp.leg.br. TV Câmara, o canal do Legislativo. Música.